Eu cheguei àquele momento que penso seja um pouco difícil para toda a gente, que é, dentre tantos cursos que existem, tantas faculdades, perceber o que é que eu gostaria de seguir. Eu sabia que queria energia, tinha que ter algo ligado à energia e também à robótica, e então a partir daí comecei a pesquisar o que é que havia, pedir feedbacks, e os feedbacks da Escola Náutica eram sempre bastante positivos, e um dos pontos que as pessoas sempre realçavam era que, mesmo antes de acabarmos o curso, já tínhamos uma oportunidade de trabalho. E dessa forma, depois de estudar como é que o curso funcionava, toda a estrutura do curso, percebi então que era isto que eu gostava de seguir para fazer na minha vida. Este curso permite-nos as duas coisas, permite-nos trabalhar em terra como no mar. Eu neste momento estou embarcado como ETO, a trabalhar para uma empresa de cruzeiros, navios bastante grandes, em que tem à volta de 8 mil pessoas a bordo. Por isso, o que é que nós fazemos? Nós, no fundo, estamos a manter toda a produção, distribuição e consumo de energia métrica a funcionar no navio. Para além da distribuição, consumo de eletricidade, nós também tomamos conta de toda a eletrónica do navio, isto é, todos os equipamentos, por exemplo, na bridge, na ICR, casa das máquinas, tudo o que tenha, não só a eletricidade, mas como, por exemplo, a automação, nós estamos a tomar conta desses sistemas. E o que a Escola Náutica me fez foi abrir horizontes para a mente de Portugal. Neste momento estou nos Estados Unidos, vejo outras culturas, outras formas de trabalhar, outras formas de ver o mundo. Algo também que foi positivo na minha vida, no meu prisma, foi os professores que fazem parte da Escola Náutica, que incentivam-nos a crescer, a querer mais, e desta forma podemos ver, por exemplo, grupos de robótica que são extracurriculares e que mesmo assim temos um apoio 100% por parte dos professores, e isto também nos leva a ter a mesma atitude no nosso meio profissional, a querer sempre desenvolver mais, criar mais projetos e não estagnar.